Olá, sejam todos bem-vindos a mais uma videoaula de História do professor Silvânio Barcelos. Hoje nós trabalharemos o conceito de América Espanhola, Conquista e Colonização. Esta aula é dedicada aos meus alunos da Escola da Polícia Militar Tiradentes, da qual eu tenho imenso orgulho de participar. Vamos estudar um pouco? Antes da chegada de Cristóvão Colombo às terras do Novo Mundo, o continente americano contava com 80 milhões de pessoas, organizadas desde pequenos grupos habitando florestas até a constituição de grandes impérios, como os astecas, os incas e os maias. Com a chegada de Colombo, houve um verdadeiro choque entre civilizações e também um choque entre culturas. Esse fenômeno produziu o que nós conhecemos como o nascimento de um novo mundo. A América Espanhola, de acordo com o senso comum historiográfico, após a chegada de Cristóvão Colombo, se constituiu num continente produtor de riquezas e desigualdades. Vamos conhecer particularidades dessa história nas análises que se seguem. A colonização espanhola na América começou com a chegada do navegador genovês Cristóvão Colombo às Antilhas em 1492. As ilhas encontradas por Cristóvão Colombo na América Central foram denominadas de Ilhas Ocidentais, Caribe, ou simplesmente Antilhas. O resultado direto deste confronto de civilizações e culturas pode ser exemplificado no extermínio de diversas populações de diversas ilhas na América Central e posteriormente, no resto do continente. O motivo central que impulsionava as expedições dos conquistadores era a busca pelo ouro. Com a chegada dos espanhóis em 1492, Isabel de Castela e Fernando de Aragão, conhecidos como os Reis Católicos, usaram de sua influência junto à Igreja Católica para conseguir a assinatura do Tratado de Tordesilhas em 1494. Como sabemos, o prestígio de Isabel de Castela e Fernando de Aragão foi construído durante as suas ingentes lutas pela conquista do território de Granada, expulsando os muçulmanos daquela região. O aval da Igreja Católica durante o século XV era extremamente importante, porque as decisões decretadas pelo Papa estavam acima das decisões dos reis. Desta forma, o Tratado de Tordesilhas estipulou uma linha imaginária sobre o território americano. Assim, as terras descobertas a oeste da linha foram nomeadas como posse da Espanha, e as linhas descobertas a leste passariam a ser de domínio dos portugueses. Antes da assinatura do Tratado de Tordesilhas, em 1493, o Papa Alexandre VI editou a Bula Intercoetera, que traçava uma linha imaginária, só que essa linha não alcançava o limite leste do continente americano. O Tratado de Tordesilhas resultou, então, da pressão dos portugueses, porque certamente eles sabiam que havia terras mais a oeste do tratado. Foi assim que se edificou o Tratado de Tordesilhas. Com relação à conquista da ilha de Hispaniola, devemos considerar que o território que atualmente corresponde ao Haiti era ocupado por índios arawaques quando, em 1492, Cristóvão Colombo chegou àquela ilha. Os espanhóis batizaram a ilha com o nome de Hispaniola, ocupando primeiramente a porção oriental do território. Os espanhóis escravizaram os índios que ali viviam e, até final do século XVI, a população nativa foi reduzida em quase toda a sua totalidade. Bom, com a conquista da ilha de Hispaniola, se deu a fundação do assentamento de Santo Domingo em 1496 e também a colonização das regiões hoje conhecidas como Porto Rico e Jamaica.
Com relação à ilha de Cuba, é interessante observar que o primeiro navegante que ali chegou, o primeiro explorador, né, que ali chegou, foi Sebastián de Ocampo. Sebastián de Ocampo percorreu as costas das ilhas cubanas em 1509, chegando até ao porto da atual Havana, a que deu o nome na época de Puerto de Carenas. Mas a conquista de Cuba só se verificou efetivamente através das ações de Diego Velázquez em 1511, quando ele desembarca no Puerto de Las Palmas, com uma expedição também integrada pelo Frei Bartolomé de Las Casas, que passou a ser um encomendeiro, ou seja, ele praticava o comércio, a compra e venda de indígenas capturados e tornados escravos, e também do adelantado espanhol Hernán Cortés. A ilha de Cuba teve uma importância significativa se considerarmos os aspectos geopolíticos, porque foi através da ilha de Cuba que se montou uma base de operações para a conquista da terra firme. Esse conceito de terra firme se referia ao continente, e era assim que os marinheiros da época a denominavam. Foi dali, inclusive, que partiu a famosa expedição de Hernán Cortés rumo às terras do Império Azteca. A expedição de Hernán Cortés de 1519 partiu do porto de Cuba com destino ao litoral do México. Entre a força militar que equipava sua expedição, contava 11 navios, 100 marinheiros e 600 soldados. Essas notícias preocupantes chegaram até ao imperador Montezuma II, líder máximo do Império Azteca. A estratégia de Cortés era conhecer os costumes, a organização do Império e também os seus inimigos. Para isso, Hernán Cortés contou com com ajudas essenciais dos tradutores. Dois dos mais importantes foram Aguilar, que era um náufrago espanhol que falava a língua maia por conta do seu longo convívio com os povos nativos. Mais importante ainda do que Aguilar foi a participação de Malinche, uma ex-escrava azteca. Malinche foi uma importante figura na conquista do México pelos espanhóis. Ela era uma indígena de origem nahuatl da costa do Golfo do México. Quando pequena, ela foi capturada em uma guerra e vendida como escrava para uma família de comunidades de Chicalongo, onde aprendeu o nahuatl azteca e também a língua maia. Para conseguir se introduzir entre os inimigos e aliados dos aztecas, ou mesmo para compreender a geopolítica interna deste extraordinário império de Montezuma, Cortés se utilizou desta famosa intérprete indígena, então Malinche, que foi inclusive sua amante, tendo com ele um filho, foi essencial na medida em que ela conseguiu informações geopolíticas vitais para a conquista do Império Azteca. Foi com base com as informações fornecidas pela intérprete Malinche que Cortés pôde negociar alianças e travar guerras que lhe permitiram inclusive tomar a capital do Império, Tenochtitlan, e dominar o Planalto Mexicano. Hernán Cortés, então, decide invadir a capital do Império, Azteca, a cidade de Tenochtitlan, uma cidade extraordinária com aproximadamente 200 mil habitantes e com uma organização urbana que muitas vezes superavam as maiores cidades da Europa. Com a chegada de Cortés a Tenochtitlan, A primeira atitude do adelantado foi a prisão de Montezuma II. Após a prisão, Montezuma resolve iniciar negociações com os espanhóis. Dias após, chega um comunicado até Hernán Cortés que ele deveria retornar à base de Cuba para tratar de assuntos de Estado. Com sua ausência, o clima no interior da capital Tenochtitlan se tornou bastante tenso e isso degenerou num conflito generalizado, o que ocasionou a morte de aproximadamente 2 mil guerreiros aztecas. Bom, os aztecas resolveram então expulsar os soldados de Hernán Cortés e estes, por sua vez, se organizaram num acampamento
próximo à capital de Tenochtitlan, aguardando o retorno de seu grande líder. Hernán Cortés, após o seu retorno, empreende então um grande cerco militar sobre a cidade de Tenochtitlan, envenenando as águas e os alimentos. Eles queriam vencê-los pelo cansaço. A batalha final ocorreu em 13 de agosto de 1521, com a derrota dos astecas, ocasionando milhões de mortes. Antes do adelantado espanhol Francisco Pizarro conquistar os Andes e grande parte da América Latina, os incas dominavam toda a região durante séculos, fazendo prevalecer sua cultura centrada no imperialismo. A conquista de Francisco Pizarro foi facilitada devido a uma guerra civil, a uma disputa de poder por território naquela região. Na primeira metade do século XV, a sociedade inca já dava sinais de queda, principalmente após esses conflitos civis, dentre os quais se destacou a guerra entre os dois irmãos, que eram filhos do imperador inca Huayna Capac. Essa guerra civil se tratou, em sua essência, de uma disputa de poder entre o Huáscar, que era o filho mais velho do imperador, e Atahualpa. O Huáscar detinha as terras do sul com sede na capital peruana de Cusco, e seu irmão Atahualpa era responsável pelos territórios do norte com sede na cidade de Quito. Esse nome de Quito era uma homenagem à sua mãe, que era uma princesa daquela cidade. Bom, como desfecho desta guerra dos dois irmãos, Atahualpa vence a guerra. Após a conquista do império, Atahualpa se dirige à cidade de Cajamarca, no Peru, para checar um boato que afirmava que estrangeiros estariam invadindo as terras com a pretensão de tomá-las. Ao chegar lá em 1531, Atahualpa e seus soldados receberam um convite do adelantado espanhol Francisco Pizarro para um jantar. Na verdade, se tratava de uma grande emboscada organizada pelos espanhóis. O adelantado Francisco Pizarro, com 180 homens armados e 30 cavalos, captura Atahualpa. Bom, buscando a consolidação da conquista, em 1532, o adelantado Francisco Pizarro assassina Atahualpa e conquista a capital Cusco. Em 1535, Pizarro funda a cidade de Lima, que passaria então a ser a sede do governo espanhol na América. Com relação à resistência inca, no ano de 1780, Túpac Amaru II, um líder curaca, rebelou-se contra a estrutura colonial espanhola, declarando-se herdeiro direto do inca Túpac Amaru. Túpac Amaru ficou conhecido por suas lutas de resistência à conquista espanhola daquela região. Túpac Amaru II, também conhecido como José Gabriel, estudou na Universidade de São Marcos, na capital do Peru, a cidade de Lima. Ele obteve uma formação permeada pelas ideias iluministas, de forma semelhante àqueles intelectuais mineiros que participaram da Inconfidência, do movimento de Inconfidência. Bom, muitos se perguntam como foi possível a dominação de milhões de nativos no Novo Mundo. De acordo com o senso comum historiográfico, vários foram os motivos que possibilitaram esse nível de domínio aqui nas Américas. Entre estes fatores, podemos destacar a superioridade técnica e bélica dos espanhóis, o que provocava um efeito psicológico devastador aos povos conquistados. Um outro fator também que explica esse nível de dominação se constituiu na aliança que os europeus, neste caso aqui os espanhóis, realizavam com os inimigos dos impérios a serem conquistados. Nós vimos isso em detalhes na conquista do Império Azteca por parte do adelantado Hernán Cortés. Uma outra questão também que é bastante comum
dentro da nossa historiografia foi o contágio por doenças. Bom, com relação ao choque entre culturas diferentes, não podemos deixar de mencionar a questão da visão do europeu com relação aos povos conquistados. Isso, dentro da antropologia, isso é classificado como visão etnocêntrica dos europeus. De acordo com esta visão etnocêntrica, os povos do Novo Mundo eram classificados como povos bárbaros, povos também que eram afastados de Deus, já que não conheciam o cristianismo, e também eram considerados isolados. Mas o termo isolado aqui se refere ao isolamento com relação à Europa. Bom, chegamos ao fim de mais esta videoaula. Eu espero que tenham gostado. Eu os aguardo em uma próxima oportunidade. Até breve!